isso aí, pessoal, mais um vídeo aqui da Feira do Gado de Dois Riachos Alagoas. Vou mostrar pra vocês aqui o movimento da feira, pessoal, certo? O movimento aqui da feira tá pegado aqui, ó. Lembrando pra vocês que a feira aqui é dia de quarta-feira, pessoal. Hoje é 11 de outubro de 2023, pessoal. Peço a vocês que não são inscritos no canal, se inscreva, compartilha. Deixa o joinha pra fatalar esse canal, pessoal, e ativa o sininho pra receber as notificações, beleza? Vamos fazer aqui um giro geral, mostrando pra vocês aqui o movimento, né? E alguns preços dos animais, pessoal. Tá, tem vários vídeos aí da feira aí, mostrando pra vocês aí todos os preços do gado. Tem vaca de leite, tem pareia, tem a feira geral, pessoal. Tem novias pra leite, né? Tem as pareias também. E é isso aí, pessoal, boi de corte. Mas a gente vamos mostrar pra vocês aqui o movimento, certo? Que toda semana, graças a Deus, tá chegando gente nova no canal, pessoal. Que não conhece essa feira ainda, viu? Vou começando mostrando pra vocês aqui o fundo dessa feira aqui, pessoal. Essa parte desse galpão aí, pessoal, vende porco e bode. Essa parte dos caminhões, pessoal, é a parte de embarcar o gado aí, ó. Aqui chegando, comprar, pessoal, o gado vai. O gado chega pela frente e vai sentar a parte da frente, pessoal. Aqui, ó. Aí, ó. Então aqui esse lugar é o lugar de embarcar, beleza? Olha o movimento aí, ó. Uma feira muito grande, pessoal, né? Esse outro ponto branco aqui, pessoal, tá, esses outros caminhões é o lugar de desembarcar, o pessoal que vai chegando, né? Desembarca aqui, pessoal, beleza? Lá na frente, lá, pessoal, tem aquela caixa d'água, tem aquele salão grande lá. Lá é lugar de tirar GTA e também tem churrascaria lá, pessoal, né? Lugar pessoal tomar café, almoçar. E lá também vende negócio de ferragem, vende pneu, acessório para cavalo. E chegando lá a gente vai mostrar pra vocês, beleza? Curta o vídeo aí, pessoal, compartilha. Deixa aí pra entrar no seu canal, beleza? Muitas pareias aqui, pessoal. Tem aqui, ó, pareia de 5 mil, de 6 mil, né? Tem 7 mil, já varia no preço aí, certo? Muito gado mesmo aqui na feira aqui, ó. Bora, Gilson. Porra, beleza? Você tá bom, nego? Tá ótimo. Gilson, tá no vídeo a quanto, Gilson? Rapaz, essa zaca aí, é todo preço, de 1.500 arrebitar e queimando, até 3 contas. De 1.500 até 3 mil, né, Gilson? É. Muito bem, Gilson. Ô, Gilson, mas o bezerro disso aqui vale quanto, nego? Esse pintado? É. 1.100 real. Muito bem, o patrão. Gilson, obrigado, nego, boa feira, viu? Valeu, valendo. E aí, nego, como é que tá? É isso aí, pessoal, aí, ó. Primeiro de verdade. A pegada da feira, pessoal, aqui é essa, viu? Aqui é menos movimento. Mas quando a gente chegar na frente, vai ter mais movimento, viu? Olha a vacaria boa aí, ó. A 5.500 reais aí, pessoal. Vem pra aí, ó. Pera aí, ó. Tem uma melhorzinha lá de 6.500. E vai variando o preço aí, beleza? Meu amigo Cício. Cício, essa bezerrada é quanto, Cício? É nosso, meu velho. E o preço aqui? Aí é pra vender a 1.000. É para vender a 1.350. 1.350? 5 machos aí que tem. Aqui aí. Aqui é tudo macho, no caso. Tudo macho. 3 fêmeas. Qual é a fêmea aqui, Cícero? Essa aqui. Essa branquinha. Essa, essa. E a, essa mansinha aqui, bem mansinha. Por quanto as três? 4 mil. 4 mil. Mansa aqui, nenhuma. É. Mansa estralando, né, Cícero? Primeira de luxo, pessoal. Olha aí, ó. Boi massa. Cícero, aquele boi também é seu, Cícero? É não, né? Beleza. Cícero, só me deixa o contato pessoal, Cícero. 93 9354 7936. É isso aí, pessoal, para interesse, liga com nosso amigo Cícero. Valeu, valendo. Vamos continuar, pessoal, vamos continuar aqui o vídeo aqui, ó. Olha pra aí, ó. Esse corredor aqui, pessoal, é um pouquinho violento. Tem que saber andar nele aqui, por conta que anda muito gado aqui, pessoal, né? Anda muito gado bravo aqui. Tem um senhorzinho que de manhãzinho um boi pegou ele aqui, pessoal, e maltratou bastante ele, viu? Aí o pessoal de idade tem que saber andar aqui, pessoal, no movimento aqui, mas não se machucar, pessoal, né? Na verdade, não é só o senhor de idade, não, é qualquer pessoa, pessoal, viu? É o pessoal de idade, é o pessoal também mais novo, né?
compra. Tem que andar ligeiro. Pode não se machucar. Beleza? Movimento aí, ó. Bastante gado na feira. E pra aí, ó. Esse vídeo, pessoal, é mais pra gente mostrar o movimento, viu? Aí o movimento da feira aí, ó, pra vocês verem. Vai direto. Pra vocês que são novos no canal, né? Não tem bem o conhecimento da feira, pessoal. Nunca vieram aqui, ó. Aqui é um cruzamento aqui que dá acesso aos outros currais na parte de baixo lá. Aí, aí, ó. Aqui também você encontra garrotas palete, pessoal. Também tem, ó, a partir de R$1.500, viu? Já estão todos no canal, já esse gado aí, ó. Olha pra aí, ó. Garrota bacana aí. Meu patrão, bom dia, tudo bom? O preço da garrota é quanto, gente boa? R$1.800. Quanto? R$1.800. Só não compra quem não quer, né? É. O preço tá bom. Tá bom. E ainda tem um chorinho, tem, né? Tem. Muito bem, patrão. E aí, rapaz? Obrigado e boa feira, viu? Tava mesmo. Aí, pessoal, R$1.800 aí, ó. Ainda tem um descontozinho, viu, pessoal? Ainda tem um descontozinho que é pra animar o comprador. Muito bem, pessoal. Aí, ó. As garroteiras palete aí já foram todas vendidas aí, ó. Tá vendo aí, ó? Primeira de verdade. Ele é manso, aí é manso. Bota pra cá, bota. Ai, o movimento aqui é esse, pessoal, viu? Olha pra aí, ó. Muito gado, muita vaca de leite. Tem aqui na feira também, pessoal. Cheio do dinheiro, hein? Sossício Azarias. Tudo bom, Sossício? Sossício, esse de garrota é quanto? R$4.500, né? Muito bem, pessoal. Aí, ó, R$4.500 esse aparelho aqui, ó. Nosso amigo Sossício Azarias. Sossício, não vende aqui na feira. Ah, pessoal, já tô aqui em cima das tábuas aqui, ó. Que na verdade eu tô com medo de andar aqui, pessoal, nessa feira, viu? Que o movimento aqui é pesado. O movimento aqui é pesado, boi de ponta, ninguém brinca com ele não, viu? Olha pra aí, ó. Olha de luxo. Só mercadoria de verdade. Mercadoria extra. É isso aí, pessoal. O giro geral aqui da feira aqui, o movimento aqui é esse, viu? Olha pra aí, ó. O movimento aqui é pesado, pessoal. Olha aí, ó. O movimento aqui é pesado, pessoal. Tem que ter muito cuidado aqui, andar aqui nessa feira aqui, senão a gente termina se machucando, viu? Olha pra aí, ó. É isso aí, pessoal. Já ocupou um pouquinho mais o curral. Agora a gente vai mandar mais um pouquinho aqui. Vai mostrar para vocês o movimento. Aqui, pessoal, é a parte da frente aqui, ó, dos currais aqui, ó. Aqui passa a rodovia, pessoal, BR-316. Vem de Maceió, né, vai pra Santana. Fala Afonso da Bahia, pessoal, e vai aí subindo aí de cabeça acima aí, certo? Olha aí, ó.
Primeira de verdade. O movimento da feira aqui é esse, pessoal, viu? Aqui, pessoal, tem pneu, tem carroça. Muitas ferragens aí, ó. Corda pra cabrecho. Acessório pra cavalo aqui também tem, ó. Pessoal, aqui é uma feira completa de tudo, viu? Feira do Riacho aqui, né? Aqui do estado da Lagoa está em primeiro lugar, viu? Aqui não tem outra pra tirar não, certo? Pode ter igual, agora pra tirar não, pessoal. Tá vendo aí, ó? Nosso amigo Silvão Tenoro. Tá passando aí também na linha do gado aí, ó. Primeira de verdade. E vamos embora, pessoal, agora por esse corredor aqui, ó. É um corredor, pessoal, que o pessoal deveria andar mais por ele, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Aqui não anda gado, só as pessoas. Todo calçadozinho, todo na moda, viu? E pra aí, ó. Vamos andar. Esse, ali, pessoal, também tem outro corredor também ali, ó. Ali, ó. Onde tá as pessoas ali, ó. Vai até lá no fundão, lá onde tá a parte dos animais, lá dos bodes, da bode dos porcos, certo? A gente vai mandar agora por isso aqui, pessoal. Olha, pessoal, o movimento aqui como é, tá aí, ó. O movimento aqui tá pegado, viu? O movimento tá pegado aqui na feira da vaca de leite. Boi da vaca de leite aqui, pessoal. Vamos lá pro canal, que já tem vaca de leite no canal, né? É os primeiros vídeos, pessoal, a serem postados, certo? Olha aí o movimento aí, ó. Água mineral também tem, pessoal, aqui, ó. Vem aí, ó. Aqui é a parte que tem mais movimento, pessoal. Acho que tá daqui, ó. E aí, meu garoto? Ô, meu patrão, tudo bom? Olha pra aí. Aqui a gente atravessa aqui, pessoal, ó. Todo boi alinhado. Todo boi é um bom de verdade, pessoal. Olha aí, ó. E aí, galego, tudo bom, galego? Galego, essa garroteira é a quanto, galego? Do outro menino. Saiu, não foi? É isso aí, pessoal, a garroteira aí, ó. Garroteira de luxo. É isso aí, pessoal. Aqui é o giro geral aqui da feira de gado de Dois Riachos Alagoas. A gente toda semana faz esse giro, pessoal, aqui, imagina. Pra vocês é o movimento da feira. Aí, ó, muito gado aí, ó. O pessoal do estado de Alagoas todo, turma boa do Sergipe, turma boa do Pernambuco, se encontra toda semana por aqui, pessoal, viu? Toda semana estão. É os estados mais vizinhos, né? Toda semana estão por aqui, pessoal, né? Na lida do gado. Primeiro de verdade. Você tá nervosa, nega? Que foi, hein? Boa, boa. Pare nervoso. A bichinha tá nervosa. É bruta, né? É isso aí, pessoal. E vou finalizando esse vídeo aqui, agradecendo a cada um de vocês. Vou estar nos assistindo aí, né? Eu apresento pra vocês aí toda semana feira do gado aqui de Dois Riachos. Muito gado, muito boi, muita vaca, muita garrota, muito bezerro.
A gente começou aqui no fundo, pessoal. A gente volta pra cá pra finalizar aqui no mesmo lugar, sendo do outro lado, né? Que a gente começou, beleza? Olha aí, ó. E é isso aí. Fica tudo com Deus até a próxima, se Deus quiser. Valeu!